Pra você que tá ligado, aqui quem fala é o Spirlandelli. E aí galerinha, como que vocês estão? Eu espero que 100%, tá? É o seguinte, hoje finalmente a gente tem ali novidades, né? Sobre um dos jogos mais grandiosos que pode chegar em 2023. Sim galera, eu tô falando de Diablo 4. Durante a apresentação da BlizzCon sobre o Diablo 4, né, a equipe de desenvolvimento apresentou praticamente todos os tipos de detalhes, né, sobre a classe vampírica do jogo e suas especialidades ali. Além disso, também foi muito falado, galera, sobre o mundo aberto do jogo e o que que os jogadores podem esperar dele. A exploração no Diablo 4 é de grande importância, tá? Afinal de contas, os jogadores ali, vão poder se aventurar, né? Encontrar áreas únicas, resolver certos puzzles e derrotar monstros ali que podem oferecer até montarias pro personagem. Olha que da hora, hein, mano? E o mais da hora disso é que essas montarias vão influenciar a forma como você joga o game, tá? Até porque algumas dessas montarias, galera, vai poder fazer viagens rápidas pelo mapa e o mais da hora ainda é que a gente vai poder personalizar todas elas. Por exemplo, ó, se você tiver um cavalo, você vai poder colocar uma armadura nele, né? Ou até carregou um troféu que você conseguir no longo da jornada, bem no estilo ali The Witcher 3, quando a gente mata o grifo, tá ligado? E a gente carrega a cabeça do grifo no cavalo. No mais, a gameplay mostrou, né, os jogadores se aventurando também em fortalezas de monstros, onde, por sinal, essas fortalezas aí podem ser reivindicadas pro povo do santuário, tá? Assim que um acampamento ele é estabelecido, um novo ponto de controle é disponibilizado junto com novos fornecedores, missões, né, possíveis acessos a masmorras e assim por diante. A Blizzard também falou sobre as partidas PVP que vai acontecer em áreas especiais chamadas de Campos do Ódio, tá? Essas partidas elas vão ser opcionais e envolvem a coleta de fragmentos do ódio, seja de jogadores mortos, monstros ou até mesmo eventos que você participar. Muito parecido, galera, com a forma de loot também da zona negra do The Division 2, esses fragmentos são impuros e devem ser purificados em um evento para ser convertido em moedas ou outras coisas, tá? Porém, todos os jogadores que estiver próximo vão ser avisados dessa purificação e podem matar uns aos outros aí para roubar esses fragmentos, viu? Um dos detalhes mais hilários também citados é que o jogador pode até trair os seus amigos e roubar esses fragmentos caso eles queiram. Mas se você ficar agindo assim sempre, você vai conhecer com certeza o Mar do Ódio, tá? Que vai fazer de você um alvo para todos os jogadores, onde se eles te matar, todos eles vão receber um bônus por isso. Mas relaxa, se ainda assim você conseguir sobreviver, você também vai ser altamente recompensado. Depois de purificar esses fragmentos também, pessoal, eles também podem ser trocados, né, por novas roupas, montarias, armas e assim por diante. Mas nada disso é mais poderoso do que o que está disponível em outras áreas do jogo. Apesar de já serem uma boa recompensa para quem está afim de um PVP, tá? E ó, detalhe da hora demais também é que você pode coletar as orelhas dos jogadores mortos com os nomes deles, tá? Diablo 4 ele tá sendo desenvolvido atualmente para Xbox One, PlayStation 4 e PC. E pelo que a gente tá vendo em gameplay, né, jogabilidade e diversas coisas para se fazer no mapa, esse Diablo aqui vai continuar arrepiando, mano, e pode com certeza levar a premiação de jogo do ano, tá? Então é isso, galera, eu passei rapidão, só pra deixar vocês antenados mesmo sobre essa grande novidade, né, que sem dúvidas pode fácil ganhar como o melhor jogo do ano que ele vai chegar, tá, como eu falei. Mas e aí, tá ansioso pra chegar essa maravilha? Então deixa aí nos comentários. E o mais importante, né, não pode esquecer daquele like grandioso que ajuda o canal a crescer cada vez mais, como também se inscrever se ainda não é inscrito e ativar o sininho de notificações pra vocês não perderem nenhum detalhe que eu posto aqui no canal. Um grande abraço e até o próximo vídeo, galera!